temos aqui duas figuras aqui sensacionais. Jorge Porto, nos conte um pouco agora dessa tour no Brasil. Essa tour no Brasil, pronto, vai começar o meu retorno ao grupo que me recebeu lá. Fantástico, é o bloco Rio Maracatu, que é um bloco histórico no Rio de Janeiro. E a partir daí, pronto, vem a Estação Primeira de Mangueira, da qual eu faço parte da bateria. E pronto, vou procurar mais uma vez o meu espaço lá, monobloco, carnaval. E vamos que vamos, né? E batucada radical também, né? Moisés, vai sentir falta desse rapaz? Com certeza, velho. Isso aqui é uma figura folclórica do Porto, né? É o grande Jorge, que todo mundo tem o maior respeito por ele, o maior carinho. E eu tive a honra, tive o prazer dele fazer a despedida desse ano comigo aqui no Botequim. E é uma honra, negão, ter você fazendo essa saideira que tá bombando aí dentro. A galera, o bicho tá pegando lá dentro. Valeu. Vai sentir falta no inverno, né? Quentinho, friozinho. Pois mas... é, né? Vou sentir falta porque... Por causa do frio. Por causa do frio, né? Ele esquentava. Ele me esquenta, né, velho? Agora mesmo ele tá me esquentando, ele tá derrubando um litro de uísque. Aí eu pensei outra coisa, mas tudo bem. Pessoal, tá tudo beleza. Todo mundo tá aqui a 5 estrelas já. 20%? 20%? É não, tô começando agora, 5%. Essa figura aqui vai fazer falta? Rapaz, o Moisés é um parceiro, já ele chegou há bastante tempo, como eu, né? São pessoas que estão. Nós estamos lutando pela música brasileira aqui na Europa, com dignidade, fazendo um trabalho sério. E o Moisés é uma dessas pessoas que, na minha opinião, faz esse trabalho sério de música, né? Eu também venho tentando, procurando meu espaço através da Batucada Radical. E pronto, graças a Deus estamos conseguindo. Tô indo pro Brasil agora, tenho as minhas coisas lá, tenho meus objetivos. Mas com certeza, a partir de março eu tô de volta. E tô de volta também trabalhando junto com o Moisés nesse duo que começou hoje, que é o Rio Bahia, já anunciando. Duo Rio Bahia, a partir de hoje, tá rolando. Tá rolando, gente, muito bom. E olha, Sandro, já agora... Sandro, muito obrigado pela tua presença aqui, né? Toda a equipe do Tua Toa que tá aqui, sempre prestigiando todos esses encontros brasileiros, né? De música brasileira, sempre com muita categoria, com muita classe, com muito respeito, uma coisa de classe. Sandrão, brigadão, tamo junto. Mas a batucada vai no coração pro Brasil. A batucada vai junto comigo pro Brasil, porque eu levo os interesses da batucada, eu tenho objetivos da batucada radical que foi implementada aqui no Porto, também no Brasil. Nós temos algumas coisas que já fizemos no Recreio dos Bandeirantes, né, que é um local maravilhoso, e vamos dar continuidade com isso e tentar fazer um intercâmbio a médio prazo com a batucada radical daqui e a batucada radical lá no Brasil. Novidades para 2013 é a dupla? Uma das novidades é a dupla, né? A gente tá já há um tempo que a gente vem falando nisso. Pô, Jorge, vamos fazer uma coisa. Rio Bahia, não sei que coisa e tal. Tá começando hoje, foi assim, aquelas coincidências. Vamos dar continuidade nisso, se Deus quiser. E novidade também é, em 2013, no caso da Batucada Radical, o primeiro CD... Não, o segundo. Segundo CD da Batucada Radical, que estamos já em processo de gravação no estúdio do Cláudio Munheca, que é um outro parceiro nosso que nós temos. E se Deus quiser, vai dar tudo certo com a cobertura do Tô à Toa. Moisés, novidades para 2013? A novidade, a princípio, é isso que o Jorge falou, que começou hoje. Já tínhamos falando há um mês atrás, quase, né? Para essa despedida, que nós já tínhamos já conversado em relação a isso, como ele disse. E aqui você sabe que não é muita novidade, as coisas têm que ser meio que, bora fazer, vamos montar, é agora, e aí acontece, assim que funciona. É igual o projeto do Botequim, às quintas-feiras, que é o projeto que eu apostei, que às quintas-feiras, que é, o nome do projeto é Quintal Bar, e que tá rolando. Daqui a pouco o pessoal vai ver, o pessoal, vocês de casa vão ver como é que tá bombando isso aí. E tá rolando. Isso aí começou também do nada. Cheguei, falei com as meninas, com a Brenda, e com a Patrícia. Bora fazer, bora. E aconteceu e tá rolando. E o projeto pra 2013, negão, não demora não. Volte logo, que é pra gente dar continuidade nesse duo Rio Bahia aí, que vai rolar. Com a cobertura do Tô à Toa. Tô à Toa. Não se preocupe não, que ele vai vir quentinho lá na Bahia. Ou de São Paulo ou do Rio? Conte aí, pra onde é que você vai primeiro? Fala aí. Rapaz, eu sou do Rio de Janeiro, velho. Eu sou que você vai pra Bahia. Eu sou cara... Rapaz,
A Bahia tá aqui na Europa. O que tem de baiana aqui, o que eu aprendi aqui, olha, com esse meu parceiro, com Coelho, Coelhinho, Timbalada. Nossa senhora, mão no couro. Coelhinho, mão no couro. Mão no couro. O couro na mão, como é que é? Não, mão no couro é ele, velho. É o Coelho. Ah. Tá entendendo? Eu entendi mal, tá? É o grupo dele. Rapaz, Sandro, você continua o mesmo. Tem jeito. Tem jeito não, rapaz, fazer entrevista com esse cara às vezes complica. Parceiro. Ele bota a gente nos buracos. Ele com a gente nos buracos. Bota. Não, pera aí, rapaz. Você que falou, pera aí, eu não tô dizendo nada, pera aí. Mão no couro, mão no buraco, não tem nada. Agora eu vou fugir da regra. Você edita esse negócio. Não, tá, eu vou consertar isso aí. Tudo. Não, rapidinho. Só uma parte, né? Além desse convite do Moisés. Que foi uma coisa fantástica pra mim, né? Porque pronto, tô indo pro Rio de Janeiro fazer as minhas coisas e os objetivos que eu tenho lá. Mas ressaltar, não só o Tua, mas também essa casa. Essa casa aqui, o Botequim, é uma casa que trabalha durante toda a semana com música brasileira. Atenção, nós estamos no coração do Porto. Aqui é o coração do Porto, o coração da cidade do Porto. A famosa Rua da Almada. A famosa Rua da Almada. 301. E com todo dia tem música. Nós temos na quarta-feira o Paulinho com o Fabinho do Cavaco. Fabinho do Cavaco é um. Rapaz, é um sambista de primeira qualidade que temos aqui na cidade. O próprio Paulinho também, que vem de São Paulo, que vem de escola de samba. Temos o Wesley Lima. Que vem com a música dele, o sertanejo universitário, de primeira qualidade. Domingo temos o Tubarão e o Felipe também, grande batero, o próprio Tubarão com um trabalho de pop rock de primeira qualidade. Ou seja, aqui nessa casa, quem quiser música brasileira de qualidade nesse momento, na minha opinião, atenção que é a minha opinião, eu acho que. Desculpa, vale alguma coisa. São 20 anos aqui. Essa casa tá representando a música brasileira de primeira qualidade. Venha pro Botequim que tá tudo certo. E de preferência, se escolher um dia, escolha a quinta-feira do meu parceiro Moisés. Vendendo peixe, né? A quinta-feira que é a noite, basicamente, da MPB, do pop, da bossa nova. Rola um pouquinho de tudo, porque temos que tentar agradar a todos. Mas o básico, o forte da casa é a noite da MPB, da bossa, do pop. E por aí a gente vai afora, né? Vocês vieram por aqui? Quem tá lá dentro? Quem tá esse momento agora lá? Nós chamamos. Porque. Porque. Tá o Ed, mas quem? Foi tudo de paraquedas. Vem cá você e se joga. É assim, aqui funciona o sistema bruto. Então, no mínimo, aí deve ter agora. É a despedida do meu amigo. Eu já contei uns 20 músicos aí. Mais ou menos uns 20 músicos tá aí agora nesse momento. Porque hoje também é a consideração ao meu amigo Jorge. É a despedida desse ano dele, que ele tá indo pro Rio, mas logo logo ele tá de volta pra aquecer, como diz você, né? Mas a gente já chamou ali Edinho, chamamos o Paulinho, tá agora nesse momento. Paulinho na batera, Edinho cantando e tocando violão. Pra já. Isso foi pra começar. Foi a primeira canja da noite. Vai ter aí, a galera tá ali na fila de espera, né? E quando a gente veio aqui fazer essa entrevista aí, atualizar o pessoal do Porto, da Grande Porto, a situação, como é que tá a noite do Porto em si, né? Na música popular brasileira. É isso aí, pessoal. Jorge Porto, Moisés, 2013, o duo vai rolar. Essa dupla aqui tá 5 estrelas. Confira agora o resto da nossa matéria aqui no Tô à Toa. Tô à Toa é você, na sua TV. Se ligue. Tô à Toa.